Skyrim. Wait, wait. Wah, wah. Ti. Tem um LED que é. Deixa eu ver uma cor, depois outra. É mais legal esse. É. Essa é massa. Sim, o que temos que fazer agora? Mais um trabalhinho para quem? Para essa aqui. Jarl of White. It seems someone's got to head out there and take it. Good. I knew that we could count on you. Some nights. It's simply a caramba, velho. Aí não dá não, velho. I've heard you may actually. You still need the idiots and no, at this point, they don't care what happened. Be careful. This man is known to be dangerous. Some nights I'll take. Cadê ele? Se estiver pertinho, beleza. Mas se estiver longe, é uma desgraça. Cadê ele? Menino. O cara tá em Falkraft. Vamos em Rivelwood. Chamamos saindo. Pra ser nossa cobaia. Vem, cobaia. Vamos lá, cara, deixa eu te dar um negocinho melhor, porque tu tá parecendo um mulambudo. Uma arma melhor, deixa eu ver o que. Tem não, só tem essa mesmo de lá, cara. Ah, tu tem. Deixa eu te dar uma arma melhor. Ué? Toma. Deixa eu ver aqui a arma de dois, fine and all. Isso aqui pra tu ir lá pra frente e brigar com a galera, é porque tu é fera. Tu é o cara, fine and all. Bora nessa, fine and all. Instantinho. Agora lá, correndo mesmo, correndo mesmo. Dá pra cá, é? Tá aqui, tá certo, é o primeiro. Bora lá. Esse cara tá correndo. Ai, não. Corre esse bichinho. Eita, faina, burro da bexiga.
fera, bicho. Aguenta aí. Tá muito longe ali. Ei, irmão, o cara tá voando, velho. O cara tá andando de quê? De avião, velho. Ah, nossa. Que velocidade arretada é essa? Ai, caramba, quem é? Vou fazer uma na frente e vou correr. Vou passar desses lobinhos. Que negócio chato. Meu amigo, o cara tá muito longe. É isso. Eita, sacão, hein? Tu já tá onde? Sei lá, tô depois de Falco já. Tá uma coisa. White, temos aqui o White. Tinha tá um ponto em Asher, bicho. É, bota. Não tá fazendo nada. Tu vai precisar de alteration. Tu tem 3 pontos ainda, pô. Nossa, mesmo. Poções de. Nada, boy. Morre. Deixa eu te dar essas coisas aqui. Fendel. Você tem uma roupinha melhor, você tá muito malamanhado. Toma. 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 Cadê? Uma arminha também de uma mão, se tu quiser, preferir. Que tu resiste mais, certo? Tá aguardando aí, baseado.
sabia que tinha um louco com a gente. Divine. You still need to prove yourself, Wilt. Are you looking for help with something? Bit by bit, we bring honor. Yes. But it's not for everyone. We will speak more. I forget, the door is hidden. I wish more of our ranks asked this question. Pronto, já tô pronto para virar lobisomem, então vamos virar vampiro. Por quê? Porque eu quero ter o... Vem cá, brother. Deixa eu fazer um negócio aqui contigo. Esse... lixo. Essa aqui. Oi? Anything else? No.